Estamos aqui de férias em Urubici, Santa Catarina, num chalezinho, descansando um pouco. Uma vista maravilhosa estamos tendo aqui. Um lugar de sossego, sem barulho, sem gritaria, lugar abençoado de Deus. Montanha, ar puro. Tá escuro. Vamos dar uma caminhada agora, né? É. Para Aproveitar. relaxar um pouco. Trilha ecológica. Os passarinhos. Minha esposa linda caminhando. Lá, o lago. Coisa linda. É um lugar lindo, abençoado, né? Passarinho cantando. Só pra gente estressado. Rede. Chalezinho de madeira, uma rede preguiçosa para deitar. Mais outro chalezinho. Muito bem feitos os chalés aqui com indo massagem. Lareira. A nossa cabana vista de baixo, a varanda. Muito gostosa de ficar. Agora estamos aqui no lago. Dá para ver que tem alguns peixes. Bem tranquilo, gostoso para relaxar. Nós temos um deck